Vambora. Eita, velho. Ali o laranjinha. Oh, vem cá. Esse vive aqui dentro, cara. Vamos ver se eu consigo ver. Né, bonitão? Vamos ver se eu consigo ver o laranjinha. Ah, tá lá ele. Ele vive naquele cantinho, né? Puta que os parou. Olha o laranjinha. Eu tinha um assim no Rio Passo lá na chácara. Alguém deve ter morto, coitado. Deve ter pescado. Olha lá. Falar em pescar. Tomando água suja, bonitão. E aqui o laranjinha. E o Johnny do meu lado, né, gente? Ah, calorão, cacete. Tem um outro laranjinha com preto aqui, não tô achando, velho. Esse eu acho bonitão aqui. Meu pai do céu. Onde é que tá agora o negócio?